Presente aqui neste universo. Os Gravecancãs, gente, são aves que formam grupos. Eles vivem sempre em grupos. Vamos mostrar aqui como é que eles fazem busca pelos seus alimentos, de que é que eles se alimentam, como é que eles passam para o seu rebanho, como é que eles passam para os outros integrantes do grupo, quando estão diante de perigo, qual é o animal que oferece perigo, qual é o que não oferece, quais são os insetos que eles capturam aqui nessa natureza. Quais são os insetos que eles conseguem capturar fazendo busca nas cascas de árvores, por dentro dos folhiços e até mesmo em algumas situações. A família de Gralha-Cancã está acuado com algum animal. E a gente vai mostrar o gato, o gambá, o serpente. Aqui, ó, estava desse centro aqui. Ou é cascavel ou é jararaca, tenho quase certeza. Era por aqui, tá quase. Pronto, tá cascavel, tá aqui. Ó. Ó lá, ó. Ela abriu o bocão lá, ó. Ó. Infeliz da vida mesmo, quando tem cobra, né? Já vive quando tem qualquer animal que eles se sintam predados, eles vão acuar. É como se fosse um pedido de ajuda para os outros, Guilherme. Olá, galera que curta os vídeos de Haroldo Bauer, o rei das serpentes. Galera, chegou a seca para o nosso sertão. E o que é que a gente vai fazer de agora por diante? Nesse local, aqui na fazenda, eu já tenho experiência de algumas convivências no dia a dia com alguns animais silvestres. E a galera pede tanto, cobra tanto o rei das serpentes aí nas redes sociais que a gente faça conteúdos mostrando outros tipos de animais da região, animais que têm as suas importâncias, seu dia a dia, a sua dormida, como é que é seu comportamento no dia a dia. Então, galera, a partir de agora, vamos trazer aqui para o YouTube, para os seguidores do Rei das Serpentes, para os seguidores da Princesa das Serpentes, o Guilherme o Fenômeno, ou seja, para toda a família Rei das Serpentes. A partir de agora, vamos acompanhar aqui em documentário uma matéria exclusiva sobre os cancão. Aí no Google você vai encontrar por Gralha Cancã. É um grupo de pássaros que se encontra em vários estados do Brasil e ele tem uma grande importância quando é apresentado por quem realmente tem o conhecimento e sabe do que está falando e mostrando no seu dia a dia. É uma ave que tem uma importância enorme para cumprir um papel na natureza e sempre o leigo está buscando uma forma de destruir, uma forma de capturar, uma forma de pegar eles em arapuca e levar aí para aqueles, para os compradores, que se torna também parte de um criminoso na área de destruir a fauna e a flora da nossa região, pois os Gralhas Cancãs são vendidos a 3, 4, 5 reais no comércio ilegal, nessas feiras de pássaros que se encontram nas pequenas cidades do sertão pernambucano. E aqui a gente vai mostrar a importância desse pássaro, vamos mostrar passo a passo quem é esse cara
aqui na Caatinga. E talvez você, seguidor do Rei da Serpentes, talvez você que curte os nossos conteúdos, vai ficar super feliz por tomar o conhecimento através do Rei das Serpentes, das importâncias que tem os Gralhas Cancã, para ser mostrado eles na natureza. Os nossos objetivos é preservar a vida desses pássaros, é mostrar os nossos conhecimentos, o que sabemos sobre essa ave aqui do dia a dia, e mostrar que também entendemos um pouco dos pássaros, entendemos também as importâncias que eles têm para estarem presentes aqui neste universo. Os Gralhas Cancã, gente, são aves que formam grupos, eles vivem sempre em grupos. Eles têm um monte de novidade que eu vou trazer aqui nesse documentário a partir de agora. Vamos passar a monitorar uma família de Gralhas Cancã e assim vamos mostrar imagens que talvez você, seguidor do Rio das Serpentes, nunca tenha visto, até mesmo nessas grandes TVs, você não tenha conhecimento desse grupo de aves. Mostrado diante das câmeras com conhecimento, assim como o Rei das Serpentes mostra, talvez você não vai ter as imagens mostradas em grandes TVs. E assim o Rei das Serpentes produz esses conteúdos para mostrar para você passo a passo. Vamos mostrar aqui como é que eles fazem busca pelos seus alimentos, de que é que eles se alimentam, como é que eles passam para o seu rebanho, como é que eles passam para os outros integrantes do grupo, quando estão diante de perigo, qual é o animal que oferece perigo, qual é o que não oferece, quais são os insetos que eles capturam aqui nessa natureza, quais são os insetos que eles conseguem capturar fazendo busca nas cascas de árvore, por dentro dos folhiços, e até mesmo em algumas situações capturar alguns insetos voando. Eu, que sou um criador de conteúdo para o YouTube, tenho vários registros de serpente a cada 10 registros que eu faço aqui na nossa região. Com alguns animais que foram encontrados naquele local, quem fez a entrega do animal, quem fez a entrega de uma grande cascavel foi os Gralhas Cancã, quem fez a entrega de uma grande jiboia foi os Gralhas Cancã, quem fez uma entrega de um marsupial, cambá, os Gralhas Cancã sempre acuam esses animais. E eu consigo identificar, quem é sertanejo, quem mora nessa região, consegue identificar que ali os Gralhas Cancã, os cancão, como é conhecido aqui na nossa região, acuam uma serpente. Tem fazendeiro nessa região aqui, que quando ele escuta um grupo de cancão acuado, para você, meu seguidor, entender o que é que eu estou falando aqui, é quando os Gralhas Cancã repetem seu canto, eles fazem canto repetidamente, ao deixar quem, e assim dá-se o nome de cancão. Muitos fazendeiros aqui na região sabem muito bem quando os Gralhas Cancã estão acuando uma serpente de alto risco. Na maioria das vezes eles cometem um crime bárbaro. Eles chegam naquele local onde os cancão estavam manifestando, onde eles criaram um manifesto naquele local para mostrar o perigo que tinha se aproximado, por encontrar uma cobra cascavel no local. E na maioria das vezes o leigo pega um pedaço de madeira, pega uma arma de fogo e vai lá, tira a vida do animal por falta de conhecimento. A gente tenta mudar essa visão no leigo. O nosso objetivo é tentar mostrar para você, seguidor do Rei das Serpentes, para você que curte os nossos conteúdos, que é mais importante o animal vivo do que ele morto. Não faz sentido você abater um animal por você temer o animal, por você achar que esse animal não deve fazer parte da fauna brasileira. Então tira essa ideia da sua cabeça, não use a maldade no coração para você fazer essas maldades com os animais silvestres. Você está matando, capturando. Evite capturar gralhas cancãs, evite capturar pássaros para você vender por micharia. Micharia que eu digo é R$2, R$3, você pega um pássaro, até mesmo se fosse para você vender por R$100, R$200, não faz sentido você prender um animal que não te fez mal nenhum, para que esse animal vá cantar em uma prisão para alguém que goste do canto dele. É muito mais interessante. Quer escutar a ave cantando? Grava um som na natureza, o pássaro cantando na própria natureza. Grava um vídeo com ele. Esteja presente no vídeo. Passe a interagir dessa forma, que assim você vai ganhar o respeito de todos. E você vai estar contribuindo para que nossa fauna não seja danificada por você estar destruindo. Beleza? Então é isso, galera. A partir desse momento, vamos passar a monitorar a família de Gralhas Cancã. E vamos mostrar para vocês passo a passo como é que tudo acontece na natureza. Vai estar incluso a sua reprodução, quem faz o processo de incubação, quem alimenta os filhotes, quantos filhotes vêm por ninhada, quanto tempo é para um ovo eclodir, quanto tempo eles passam acompanhando os filhotes e os filhotes acompanhando os seus pais. Já deixo bem claro aqui que quem alimenta os filhotes não é só pai e mãe não, e sim
todos os integrantes que formam aquela família de Graia Cancã. Os filhotes podem ser alimentados por 5, 6 integrantes da mesma família, beleza? Os vídeos de hoje vai ser mostrado documentário sobre os Graias Cancã no sertão pernambucano, apresentado pelo Rei das Serpentes, Princesa das Serpentes, Laís Ribeiro, Guilherme o Fenômeno, Juninho, o nosso câmera, toda a equipe Rei das Serpentes, focada a partir de agora para fazer todos os registros dos Graias Cancã nas suas atividades aqui na Caatinga do sertão pernambucano, beleza? Felicidade a todos, e tá aí mais um belo vídeo de Haroldo Bauer, o Rei das Serpentes, para essa galera que curte essa natureza. Agora a gente vai passar a monitorar e mostrar passo a passo quem são essa família de Graia Cancã e quem são esses pássaros que a gente tá falando aqui. Vem comigo, vamos lá, vem, vamos, vamos passar a monitorar. Ó, ele, a família de Graia Cancã tá acuado com algum animal, e a gente vai mostrar ó, o gado, o gambá, com certeza. Vamos lá, vamos lá. Ó pessoal, eu tenho certeza que eles estão acuados é com cobra. Esse que vocês aí é cobra, de certeza, ó. Ó. Com certeza, olha como estão. Estão indicando. Deixa eu ir lá. Me dá aqui, gente. Eu ia até lá. Vou mostrar pra vocês. Ó. Ó. Eu tenho certeza que é uma serpente que eles acuaram. Ó. Olha, está desse jeito. É serpente. É serpente de certeza. Ó. Não temos nenhuma dúvida. Ó. Eu tenho certeza que eles acuaram ali uma serpente. Eu vou arrudear para me ver. Então deve ser um local para se aproximar. Por aí. Deixa eu ver se ele indica qual é o local. Juninho, pode ficar filmando aí que eles vão mostrar onde é que está a serpente, viu? É uma serpente de certeza. Está estar indicando dessa forma aí. Certeza que eles acuaram a serpente nessa árvore, nessa tiabeira. Ou é cascavel ou é jararaca, com certeza. Será que ele está acuado?
Ó, pronto, pronto, tá a cascavel, ó. É a cascavel, ó. Tá aqui, tá aqui. Ó, tá aqui, a cascavel tá aqui, tá aqui. Por baixo dessa caia aqui, ó. Tá aqui, ó. Ô Juninho, eu vou pedir a vocês que se aproxime. Ela percebeu a minha presença e começou a balançar o maracá. Eu vou pedir a vocês, Juninho, que se aproxime a nossa câmera aqui pra gente mostrar ali pertinho. Pera aí, deixa eu conferir logo a área pra ver se não tem outra no local. Ela tá aqui chacoalhando o maracá, o piso. E ela já deu todo sinal que tá aqui bem guardadinho. Se chegar a se aproximar, vai se acidentar. Essa região tem bastante cascavel, e é uma cascavel bem grande. Cascavel aí, do nada nada de 15 a 20 anos de idade, pelo tamanho desse animal. O cascavel grande da peste, eu já vi que tá grande na peste aqui, com o maracá. Ô Juninho, nós vamos se posicionar para você vir até aqui, para poder a gente mostrar de pertinho. Deixa eu conferir a área, se não tem outro, para evitar acidente. E como os caras que estavam tudo virado na peste aqui, em cima dessa, tá um dessas caras aqui, eu percebi que a cobra tá aqui, ó, tá debaixo dessa caixa aqui. Tá uma camuflagem perfeita, do jeito que ela tá aí, é onde ela causou. Juninho, já que ela se acalmou um pouco e parou de balançar o maracá, vem aí levemente, vem bem devagar, pra gente mostrar aqui. Ó, não chega tão próximo não, vem pra cá, chega. Não vai chegar tão próximo não, pra que ela não fique balançando o maracá e não estressar o animal, pra gente mostrar aí aonde a cascavel se encontra. Ó, vem aí, menino, chega mais. Os caras que estão lá na copa da árvore, e a gente vai mostrar aqui passo a passo, ó. Mostra aí onde a cobra cascavel tá aí. Ela parou de balançar o maracá dela, porque agora ela tá certa em uma coisa. Se você pisar próximo desse animal, você pode ter certeza que ela vai dar uma investida. Por quê? Porque ela já percebeu que chegou o animal de grande porte no local devido à vibração que a gente emitiu nesse solo por estar se movimentando. O que foi que aconteceu? Ela parou de balançar o maracá, por quê? Porque ela percebeu que os predadores estão muito próximos e não se intimidaram com o aviso dado pelo maracá. É aí onde acontece o acidente. Se eu for até essa galha, e se eu tocar aí nessa galha, com certeza, essa serpente vai me atacar. Por quê? Porque ela deu o sinal de perigo. Então, vê só, ela percebeu a presença dos galhas cancã em grande movimento, de repente, umas pisadas bem fortes no solo, a chegada do rei das serpentes, para a gente concluir isso no nosso documentário aí dos Gralhas Cancan. É, eu acredito que é com exclusividade, pela primeira vez aqui no Google, você vai ver os Gralhas Cancan na caatinga do sertão pernambucano, voando, avisando aí para todo o seu rebanho, para todo o grupo, que chegou um animal perigoso no local. Chegou um animal, um grande predador, para essa família de Gralha Cancã. Essa família está composta por mais de 20 integrantes. São mais de 20 Gralhas Cancã registradas aqui nas nossas câmeras. E a gente vem mostrando isso no nosso documentário. E a gente está acompanhando isso no dia a dia. E a gente vem mostrando aí ele se alimentando na natureza. A gente vem acompanhando aonde é suas dormidas. Como é que a família de Gralha Cancã se mantém no dia a dia aqui na caatinga do sertão pernambucano. Beleza? Então aqui está a cobra cascavel. Ela está em uma área que eu não tenho nenhuma dúvida que esse animal veio para cá, eu não tenho nenhuma dúvida que ela veio tomar um banho de sol. E assim os Gralhas Cancã localizaram ela, entregaram ela aí bem rapidinho. Eu vou tirar esse animal desse local, voltando ela aí pra, ou para debaixo do solo, ou para dentro de um oco de uma árvore, para que a gente tenha certeza que esse animal não vai estar em uma área de risco, nem vai ser morto pelo... Agora, olha como ela se camuflou bem, mostra bem aqui, Juninho. Vem bem próximo aqui, mostra aí, ó. Vê como ela tá bem paradinha. Vê como ela tá bem quietinha. Por quê? Porque aqui ela percebeu que está em um local seguro. Tem uma galha protegendo ela, uma pedra na frente. E aqui qualquer agressor que chegar aqui próximo desse animal aqui, ela vai dar uma investida. E ela vai sim causar um acidente gravíssimo se esse agressor não se afastar. Ela já deu um sinal, ela já me avisou que está nesse local. Então, cabe a mim eu respeitar o animal e me afastar desse local. Mas como ela está em um local meio aberto, eu acredito que ela deve morar dentro dessas galhadas aí, ou dentro de buracos por baixo do solo. Um animal para atingir esse tamanho aqui, no mínimo, esse animal deve morar por baixo do solo,
E a gente vai procurar um local seguro para que ela siga seu ciclo de vida normal, livre dos predadores, já que foi encontrada aqui nas câmeras do Rei das Serpentes, não é isso? Cabe a mim fazer a segurança desse animal. Ô Juninho, eu vou pedir a você que aproxime a nossa câmera aqui, aproxima aqui, pra gente mostrar aqui como é que a serpente consegue identificar que o perigo está se aproximando. Vem aqui, Juninho, vem bem próximo a ela. Você vai dar um zoom aqui na nossa câmera pra você mostrar, presta atenção. Observa a língua bífida dela, ó. Eu vou mexer desse lado aqui e a língua bífida é quem vai dar a direção aonde é que a presa se encontra, aonde é que o predador tá. Que esse predador é, está, ó, aí, observa aí, ó a língua. A língua é quem vai dar. A língua é quem vai dar, passar uma informação para os órgãos de Jacobson, mostrando para a serpente qual é a distância que o predador chegou, para ver se ela der uma investida, ela vai conseguir chegar. Então, é aí, ó, observa aí, tá vendo essa língua bífida? É através dessa língua bífida que ela vai conseguir identificar aonde o predador se encontra, para poder ela dar sua investida. Tá certo que eu estou em uma área um pouco distante, observa aí, ó. Ela fica botando essa linguona pra fora pra pegar as partículas de cheiro que tá levando para os seus órgãos de Jacobson processar e mostrar onde o predador se encontra. Pra se caso ela vinha dar uma investida, ela ter a certeza que chegou. Vê só, eu vou fazer alguns movimentos aqui e ela vai botar essa língua bífida pra fora aí pra você ver como é que ela identifica aqui o predador. Observa aí, ó. Vê só, ó. Daqui a pouco ela vai começar a botar a língua pra fora, ó. Observa aí. Olha, ó, essa língua aí que dá o sinal aonde se encontra a perna ou algum membro do predador para que ela consiga dar uma investida segura. Só que eu estou distante e estou por trás dela. Aí, ó. É através da língua que ela tem as informações se o predador chegou na área que ela pode dar investida. Vê só. Ó. Isso é interessante a gente mostrar, porque as pessoas não têm essa visão da serpente, as pessoas não entendem como é que a serpente dá uma investida no escuro e ela consegue acertar. Ô Juninho, fica, ó, filma bem, eu vou tocar com um pauzinho nela por aqui pra gente mostrar que através da língua ela vai conseguir localizar se a presa tá na área que ela vai chegar com sua investida. Vê só, ela vai pra língua pra fora aí, ó. Vou tocar nela aqui, ó, eu tocando ela, ó. Eu tô provocando ela com galho aqui, ó. Aí ela tá fazendo esse movimento aí, ó. Ela tá fazendo esse movimento aí porque ela percebeu. Eu tô com a vara na mão e é lógico que ela não vai chegar aqui, se caso ela vier dar um bote. Eu também vou ter que retirar ela daqui desse local, porque ela tá com esse pé de pau aqui. Eu vou ter que retirar ela daqui, por quê? Porque aqui ela tá em uma área que pode causar um acidente com algum animal que venha passar por aqui. Então eu vou tirar ela daqui, ó. Mostra aí, Juninho, ó. Eu vou mexer com ela pra sair, ó, ela saindo, ó. Bora sair. Oi? Bora saindo, vamos saindo daí. Bora lá, bonitona. Vê o tamanho dessa cobra cascavel. Vê que animal grande. Vamos esperar aí pra gente ver se ela vai para um local seguro, para que a gente consiga mostrar aí passo a passo o cascavelzona bonito, é? Vamos sair acompanhando pra gente ver até pra onde ela vai. Mostra lá, Juninho. Vamos mostrar passo a passo. Interessante, a mãe natureza deixou esse animal com tanta sabedoria, rapaz. Porque esse animal está aqui nessa camuflagem perfeita. As cascas da árvore servem de camuflagem, ou seja, mostra para o animal que o habitat é perfeito para que ela se camufle muito bem. E a gente vai passar a acompanhar aqui passo a passo para a gente mostrar quem é essa bonitona dessa Crotalus durissus. Ou seja, cobra cascavel, animal de grande porte, um animal que, devido
os gralhas cancan ter vindo aqui, ó. Ela já tá se posicionando aqui mais uma vez. Ela tá aqui numa posição de bote. E aqui, se mexer com ela, com certeza ela vai investir. Vamos esperar pra gente ver até onde ela vai na toca dela, pra gente ver se a gente consegue aproveitar aqui algumas imagens bacanas. É porque ela só quer fugir, ó. Ela só quer fugir desse agressor que chegou tão próximo, chegou tão perto. Pessoal, por que foi que eu vim pra frente? Pessoal, por que foi que eu vim pra frente dos pau aqui? Pra mostrar uma coisa bem clara pra vocês. Por que eu tô aqui dentro desse pau aqui, ó. Juninho, mostra bem aí. Eu resolvi parar essa cobra cascavel aqui, por quê? E eu vou mostrar pra vocês. Eu parei ela aqui, ó. Por que eu entrei aqui nas galhadas rápido? Pra eu parar ela, eu virar ela. Porque eu quero mostrar mais um pouquinho sobre esse animal e falar mais um pouco sobre a cobra cascavel. A intenção desse animal é passar para esse buraco aqui. Por quê? Porque é nesse buraco aqui que esse animal mora há mais de 10 anos. Ela deve morar nesse local aqui. E ela hoje resolveu sair. Ela não, ele, porque é um macho de cascavel. Resolveu sair. E assim a gente vai mostrar para vocês a conclusão do que a gente está falando aqui. Eu vou pegar um pedaço de madeira, um pedaço dessa galha aqui, para a gente colocar ela na seguida das nossas câmeras. Esse pau aqui não é adequado, ele é muito pequeno. Esse pau é muito pequeno para mim pegar. Vou pegar um pau maior aqui, para poder. Eu peguei essa galhada aqui. Esse pau aqui vai ser melhor para a gente mostrar passo a passo. Eu estou aqui a uma distância um pouco mais de 60 centímetros. Por quê? E aqui eu tenho certeza que se ela der o bote, ela não vai chegar até aqui onde eu tô. Ela não chega aqui não. Mas o bote é um pouco assustador. Por quê? Porque eu não posso ir mais para trás devido às galhadas. Então, pessoal, vê só. Por que eu se encontro nessa posição aqui? Eu tomei a frente dessa serpente porque eu percebi que ela mora aqui, nesse local, nesse formigueiro. E com certeza, ela mora por baixo do solo aqui. E com certeza, a intenção dela é entrar aqui. Eu entrei, eu tomei a frente aqui para poder a gente apresentar mais um pouquinho, falar mais um pouquinho sobre ela. Mostrar aqui é um macho de cascavel. Aqui, qualquer movimento que eu fizer aqui agora, ela vai vir em cima, ela vai dar as suas investidas. Por quê? Porque é uma forma dela afastar esse agressor que chegou tão próximo, beleza? Agora a gente vai concluir conduzindo ela até aquele local ali. Vamos conduzir ela até aquele buraco. Por esse cascavel não ser um animal covarde, ela vai ter que revidar. E a forma de revidar é assim, dando suas investidas. E a gente vai mostrar que ela não vai chegar, porque a distância, eu tenho certeza que eu estou distante. Mas olha aí o bote dela como é rápido. Ela já deu uma investida. Gostou bem, gente? Gostou? Olha, vê. Ela já deu um bote. Ela veio bem próxima à minha perna. Por que ela veio até aqui? Ela veio mais ou menos aqui. Porque ela percebeu que esse gigante tomou a frente dela. E agora só resta esse animal revidar, atacando. Por quê? Porque eu tomei o caminho desse animal. Eu tomei a frente do animal para que o animal não conseguisse seguir. E agora, deixa eu ficar de pé. Ó, eu vou fazer alguns movimentos aqui, ó, para que ela perceba a minha pisada. Ó, ó, ó. Vê só. Ela vai dar uma investida, porque ela percebeu que eu tô bote. Ó, ó, ó. Já dá uma investida no bote. Só que é o seguinte, eu quero que você desmanche a rodilha. Vamos, desmanche essa rodilha, bora. E siga aí você, pra sua casinha. Ó, pessoal, eu vou fazer com que ela siga normal na sua toca, sem ela correr o risco de se estressar. Agora vamos. Vai. Vai, segue. Segue, segue, segue. Bora. Aí, ó, ó. Mostra aí, gente. Mostra aí, ó. Olha lá, ó, ela aí, tá fazendo ela. Mostra lá, ó. Olha lá, olha lá, ó. Olha como, ó, ó como ela entrou rápido. Ó, deixa eu passar por aqui da casa dela. Deixa eu ver até lá. Ó, vê aí o buraco que ela entrou, ó lá, ó, aí, ó lá, ó, ela agora virou lá dentro, ó, ela virou, ela abre o bocão, tá lá dentro do buraco, porque aí agora é a morada dela, ó, ó lá, ó, ó, vai sumir agora, ó, ela tá só abrindo o bocão, porque eu acho que ela deu o bote, acertou na galha de árvore ali, aí, ó, tá vendo? Voltou para a natureza, uma linda cascavel, um animal de grande porte. Agora ela vai seguir, eu vou pedir ao Juninho que segure aqui, segure nossa câmera para a gente mostrar com exclusividade. Pronto, aí ela segue aí seu ciclo de vida normal na natureza.
Aqui é bem fechado o local, Juninho. Segura aí a câmera agora para nós mostrar aqui com exclusividade. A gente fecha esse vídeo aqui na mesma posição aonde essa cobra passou. Vai lá. Então, pessoal, vê só. Aqui tá mais uma parte de um animal mostrado pelos gralhas cancã, por essa família de gralhas cancã, conhecido aqui no sertão pernambucano por cancão. Em alguns estados do Nordeste ele é conhecido também por quenquen e pássaro preto, e outras coisas que a gente vai falando no dia a dia, mas aqui na nossa região ele é conhecido como cancão. No Nordeste, alguns estados chamam ele de gralha cancã. Aí no Google tá gralha cancã para você fazer uma busca e saber quem é o pássaro que a gente tá acompanhando aqui. Um pássaro que vive de rebanho, vive de uma família. Nesse rebanho são mais de 20 integrantes que formou aí esse rebanho, essa família de gralha cancã. Estamos passando aí a monitorar dia a dia pra gente mostrar num documentário bem bacana. Neste momento foi mostrado uma cobra cascavel, uma Crotalus durissus, encontrada por eles, que na maioria das vezes o sertanejo que mora nessa região, ele tem o conhecimento que o cancão dá seu grito de alerta com esse canto, e assim eles conseguem mostrar para as pessoas experientes do local que há a presença de serpente naquele local, porque na maioria das vezes o homem vai no local e acaba exterminando a serpente, matando a serpente, causando um grande desequilíbrio ecológico nessa região por matar o animal que os gralhas cancã entregou, não é isso? Tá certo que é um animal perigoso, é um animal de alto risco, mas é um animal que tem o direito de viver, assim como todos têm o direito de viver. É um animal que tem o espaço dele e é um animal que traz um grande perigo se caso vier de picar. Uma picada de uma serpente nesse porte, você tem que ir o mais rápido possível para um órgão de saúde para você não chegar a óbito. Uma cascavel dessa saúde é uma picada de um ser humano. Você tem que ir o mais rápido possível para o hospital, porque só lá que você vai encontrar o socorro, o soro anticrotálico para você receber na sua veia, na sua corrente sanguínea, e assim você se recuperar do acidente que você teve com um animal desse porte, beleza? Não mate os animais silvestres, dê prioridade à vida, dê prioridade à vida do animal. São animais que têm suas importâncias, todo animal tem um papel a cumprir na natureza, e não cabe a nós exterminar, não cabe a nós acabar com eles. Deixa os animais à vontade, beleza? E aqui, galera, vê só, essa região nos pertence. Gravamos vídeo no dia a dia aqui. E aqui fica mais uma prova daquele mito que a galera comenta, que se você tocar numa cascavel, se você estressar uma cascavel, se você bater numa cascavel, ela vai te esperar. E aqui tá mais uma prova do rei das serpentes, que isso não existe, isso nunca existiu. Esses animais não guardam ódio para transformar eles em vingança. Ou seja, esse animal não tem como ter eu como inimigo, e assim ela vai botar uma tucalha, que nem as pessoas falam, que ela vai botar uma tucalha, vai ficar no tronco de uma árvore me aguardando eu passar aquele local para ela me picar. Isso é um grande mito, a prova está aqui. Já passaram pelas minhas mãos mais de 10 mil cascavéis, e todas elas eu toco nela, faço isso aí, eu brinco com o animal, e nunca encontrei uma cascavel me esperando. Na verdade é mais um mito, né? Aquele que a galera diz, bater na cascavel, a cascavel vai te esperar. Você mexeu com a cascavel vai passar a te esperar. Isso é mito, isso é mentira, isso nunca existiu, fica bem claro aqui, beleza? Então é isso, galera, a gente vai dar continuidade ao nosso documentário, acompanhando aí os gralhas cancã, essa família de gralha cancã. Agora no finalzinho da tarde a gente vai aguardar eles irem para a dormida, para a gente mostrar agora eles durante a noite aonde é que fica a família de gralha cancã, para a gente mostrar para vocês esses animais dormindo na própria natureza, beleza? Não capture, não compre animal silvestre. Não compre gralhas cancã. Esses animais, eles são capturados por algumas armadilhas aqui que dá-se nome de Achaprão e Arapoucas. E o pessoal leva esses bichos para vender por uma mixaria, por 3, 4, 5 reais um gralha cancã. Pelo amor de Deus, isso é um absurdo, você vender um pássaro. E você também é comprador, você que é comprador, você também é um traficante de animal silvestre. Porque no momento que você compra um pássaro silvestre, você vê que o pássaro está engaiolado, você está contribuindo para o crime ambiental. Você está contribuindo para alimentando traficantes de animal silvestre. Então evite você comprar. Você encontrou alguém com gralha cancã numa gaiola, você viu que esse animal foi capturado da natureza, chama os órgãos ambientais, faz suas denúncias aí, chama a polícia militar, faz contato com a polícia civil ou a polícia federal, liga e avisa para as autoridades que há pessoas capturando esses animais da natureza
E assim esse cara vai ser processado e até mesmo pode ser preso, beleza? Então faça isso, dê prioridade à vida dos animais, nem compre e nem prendam animais silvestres, beleza? Felicidade a todos e tá aí mais um belo vídeo de Haroldo Bauer, o rei das serpentes. Concluindo aí mais um conteúdo bacana pra gente levar no nosso documentário aí no Google, mostrando tudo com exclusividade para aqueles seguidores que acompanham o canal Rei das Serpentes, beleza? O vídeo de hoje, o acompanhamento de hoje foi sobre os Gralhas Cancá apresentando uma Crotalus durissus, uma cobra cascavel em plena natureza, mostrada pelos Gralhas Cancá, beleza? Felicidade a todos e a nós. Tá valendo aí, Juninho, pode parar. Fecha o olhinho, pessoal. Amiguinho, eu não sou uma predadora pra você. Não vou te fazer mal, soltou. Pessoal, não tem força pra nada. Apenas se você puxar, ó. Pessoal, ele é conhecido aqui também por fura barreira. Por quê? Olha esse bico aí. Bem grandão, bem lindo. Ele usa esse bico dele pra escavar aí as tocas e fazer aí uma moradinha. Então, olha, mostra os detalhes desse lindo. Deixa eu pegar ele aqui pra virar de frente pra vocês, ó. Gente, nós viemos aqui rapidamente. Ao ouvir os Gralhas Cancãs cantando aí, pensávamos que era cobra. Porque geralmente é serpente que tem no local, quando eles ficam agoniados. Mas aí o que foi que aconteceu? Uma ave rapina foi quem capturou esse João Corvo. Nós pensávamos que era uma serpente, né? Porque a maioria das vezes, pessoal, se trata de uma serpente. Pessoal, esses Gralhas Cancãs, eles são conhecidos por se acuar quando tem um animal de grande porte ou um animal perigoso. E eles se acuam, que é o dizer daqui da nossa região, pois eles querem mostrar para o resto do rebanho que eles estão em perigo. E para isso eles fazem esse barulhinho e logo após os outros chegam. Como a gente se aproximou, a ave de rapina soltou o João Bobo, que ia ser o seu alimento,
pois ela se assustou. E voar ali para aquele pé de pau bem grandão. Não sei se vocês, não sei se vai dar para vocês verem daí. Porque tem um monte de galhas escondendo. Mas ele foi para ali e soltou esse João Bobo. E assim, os gralhas cancãs ficaram acuados para mostrar que tinha acontecido alguma coisa. A gente que está fazendo o monitoramento da corredeira Corre Campo, né, Laís? Tivemos o prazer de vir fazer essa linda matéria aqui sobre esse João Bobo e explicar para vocês um pouco mais da natureza. A gente ouviu os gralhas cancãs, né, Hanna? Isso mesmo. Vamos rapidamente aqui para ver o que teria acontecido. Ó, pessoal, a asinha dele aí. Ó. Ele teve a sua asinha danificada por ser capturado por um predador. Pessoal, quando eu peguei ele, ele picou meu dedo, pois ele se assustou. Olha que lindo. Ele tá querendo ser devolvido à natureza. Calma, amorzinho, eu vou lhe devolver. Olha o olho dele aí. Ele tá todo arrupiadinho, olha as peninhas. Pois ele pensa que o gavião está próximo. Pessoal, isso se chama cadeia alimentar. Como não era uma serpente, e mesmo assim a gente fez a matéria para vocês mostrando um pouco da natureza, vou devolver ele ali no mesmo local. E se a ave de rapina voltar, ela vai se alimentar dele, pois é a cadeia alimentar, pessoal. É assim que funciona. Não devemos intervir na natureza, não devemos atrapalhar de forma alguma. A gente só está mostrando um pouco do que acontece. Ó, vamos devolver aqui lá. Quer devolver? Devolva ele. Segura aí pela... Me dá aí, Juninho, o celular pra me mostrar. Eu vou lá mostrar. Pronto, vamos. Devolvendo a natureza, né, gente? No mesmo local. E vamos dar continuidade ao nosso documentário. Já tá querendo voar. Olha, pessoal, voou. Pronto, pessoal, ele já voou aí. Seguiu seu ciclo de vida normal na natureza. Eu mostrei pra vocês direitinho. Então volta aqui, Juninho, pra gente fechar com chave de ouro. Já que lá ali. Vamos fechar esse vídeo aqui com chave de ouro, pois a gente ainda vai terminar o documentário ali da Corredeira Corre Campo. Então, galera, o vídeo de hoje foi esse. Ao escutar os gralhas cancãs, a gente veio rapidamente pra ver o que era que tava acontecendo. Mostramos aí cada detalhe e agradecemos. Então, galera, pra você que tá chegando agora, não esquece de se inscrever nos nossos canais. O meu tá lá como Laís Ribeiro e Princesa das Serpentes. O meu é Princesa das Serpentes. Siga também nos Instagrams Princesa das Serpentes, underline oficial. E Laís Ribeiro, underline oficial. Isso mesmo, vamos lá concluir o documentário da Corredeira Corre Campo. Agora vá olhando pelo chão aí, se for pescar, viu? Ó, eles até pararam porque ele percebeu nossa presença aqui. Aí, tua cabeça! A jibóia! Sabia que ele era cobra. Vem cá, gente. A família pesca, a gente nunca fez nada. Quer que eu dê um tiro nela ou eu dou ela? Ai, que lascar. Quer que eu dê um tiro no seu olho? Acho que você tá enxergando tudo bem. Viu, Marisa? Que bom. Eles perceberam a nossa presença, por isso eles se afastaram.
Esses infelizes da vida mesmo, quando tem cobra, né? Já viram quando tem qualquer animal que eles se sintam predados, eles vão acuar. É como se fosse um pedido de ajuda para os outros, Guilherme. Interessante, né, pessoal? Essa cheira apertando o verde pegar um cantão. Será que ela comia a pita e cai? Tenho certeza. Tá doido? Essa espécie aqui de serpente. E o gambá. Essa espécie aqui é a maior predadora dos galhos cantando. Durante a noite. Durante o dia tem outras, mas essa daqui. Por isso que eles ficaram com medo, porque eles morrem de medo dessas jiboias. Será que a gente tá acuando a vida? Ali já é outro, se quiser. Eu tava lá no avião. Tava lá no passo pra mim. Não, mas eu não vou. O pessoal não sabe o que é gralhas cantando. Aí, pra vocês que não conhecem. Vamos fazer assim, vamos sair daqui. Deixa eu passar por aqui. Vamos sair daqui, né? E a gente vai avisar a Paim.